Eu só tinha falado um pouco de Name Reactions, coloquei lá falei do Reaction Flash, alguns aplicativos e alguns sites. E hoje vai ser mais teórico a aula, falar um pouco de algumas reações no AMI que são importantes. Na aula passada tem um slide falando que eu escolheria esses seis, na verdade aqui são três em um só, tá? Mas eu escolhi aí a todos esses para a gente ter pelo menos uma bagagem de reações novas. Eu vou começar falando da Jill Zolder, que é o prêmio Nobel de 1950. Apesar de Grignard ser mais antigo, eu acho que essa reação aqui merece um tempinho para a gente discutir. Bem, a reação de Jill Zolder, pessoal, envolve dois reagentes de dois reagentes para uma síntese envolvendo duas moléculas. Uma das moléculas requisita é que você tem que ter um dieno, ou seja, tem que ter duas duplas separadas por uma ligação simples, né? Duas duplas alternadas, e um dienóflo, que pode ser uma dupla, pelo menos um sistema com um par de elétrons pi, pode ser uma dupla ou uma tripla. A combinação desses dois compostos, ela forma um produto cíclico de seis membros com uma dupla ligação. Então, se a gente fizer aquele esquema que a gente fez agora, eu tenho os quatro carbonos aqui, eles estão aqui, ó. Dois, três, quatro, tá? E se a gente escolher os dois aqui do dienóflo, aqui tem um, dois, três, né? Eu diria que são esses três aqui. Então, ocorre uma ligação entre um e dois, entre quatro e um verde, tá? E sempre envolvendo os elétrons pi. A gente não mexe nas ligações sigma nessa reação, a gente movimenta os elétrons pi. Forma esse estado de transição. O que é estado de transição? Lembrando que é o estado onde as ligações estão sendo formadas e rompidas. Então a gente utiliza o tracejado para simbolizar que ou está sendo rompido ou está sendo formada uma ligação. Então, o par de elétrons aqui da dupla está sendo rompida, mas eu estou formando uma ligação aqui entre 1 e 2. Estou rompendo a dupla, mas estou formando uma dupla aqui. Estou rompendo uma dupla aqui, mas estou formando aqui. E aí, no final, a gente tem duas novas ligações sigma e uma nova ligação pi que foi alterado de local. Por que eu gosto tanto dessa reação? Se eu pudesse escolher uma reação nova, eu escolheria essa de Diels-Alder. É uma reação que a gente, em termos de química verde, é uma reação de economia atômica 100%. Economia atômica 100% diz que todos os átomos do reagente estão incorporados na estrutura do produto. Não são aquelas reações onde você tem, por exemplo, uma substituição, em que você substitui um grupo pelo outro, o grupo que saiu acaba virando um resíduo, né, um subproduto. Então, existe outro tipo de reação, tá? Mas essa reação específica é uma reação em que a estrutura do produto incorporou todos os átomos dos dois reagentes. Além disso, é uma reação que a gente chama de série específica, é uma reação regioseletiva, e a reação é verde, que eu já comentei agora há pouco, que é 100% de economia atômica. Existe outro nome para economia atômica? Tem gente que fala rendimento atômico também, mas tem economia atômica, tem outro termo que agora fugiu a cabeça aqui. Então, em termos de estereoquímica também, ela tem algumas coisas interessantes que talvez vá confundir um pouco vocês. Mas isso está atrelado muito à forma em que essas duas duplas reagem. Então, se você tiver grupos diferentes aqui no aqui, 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 vamos colocar só um X aqui, tá? Vamos colocar um Y aqui. Então, se você tiver reagentes substituintes diferentes no dieno e no dienóflo, a princípio a gente vai ter quatro maneiras diferentes de fazer essa reação. Então, se vocês olharem minha câmera agora, eu tenho aqui a figura do dieno e o dienóflo, muito parecido que estava no slide aí. Tá aqui as duas duplas e aqui tem a outra dupla. A questão da estereoquímica da reação está muito atrelada a como esses dois reagentes vão se encontrar. Se a gente olhar aqui, a gente está visualizando o anel de 6, né? Só falta fazer uma ligação aqui e uma ligação aqui, certo?
Mas eu poderia reagir assim, eu posso, ou posso reagir assim. Se eu reagir assim, vai dar um produto, se eu reagir assim, vai dar outro produto, por causa do vermelho, desse substituinte aqui. Então, a esteroquímica dessa reação está muito atrelada a como esses dois elementos vão se encontrar. Ou assim, certo? Tenho duas formas, mas a gente tem mais duas outras formas também. Eu poderia reagir assim, ou assim, ó. Certo? A pessoa vai ter impedimento estérico? Não sei. Tá? Depende muito do mecanismo, né? Então eu poderia reagir assim ao invés de assim. E da mesma maneira, ao invés de poder reagir assim, eu poderia estar reagindo assim. E que também vai dar produtos diferentes. Então essas quatro formas é igual colocar uma folha de transparência no retroprojetor, né? Tem quatro maneiras de você colocar folha de transparência. Assim, assim, de ponta cabeça, certo? Ou assim. Tá? E isso está muito atrelado a essas duas questões aqui de estereoespecificidade e regioseletividade. Tá? Então, a geometria do genófilo. Deixa eu compartilhar aqui, eu já estou esquecendo. Desculpa. A geometria, a estereoquímica do genófilo e do dieno vai dizer muito, vai orientar bastante a. Em termos de reatividade, se o produto vai ser cis ou vai ser trans, tá? Então, dependendo da estereoquímica do reagente, ela vai dizer a estereoquímica do produto. Então, por isso que é uma reação bastante estereoespecífica. Existe também a regra do produto endo e a regra dos regioisômeros. Então, a gente tem aqui três componentes que estão atrelados a essas duas características aqui, tá? Da reação. Então, um componente está relacionado à estereoquímica dos reagentes, do dienófilo e do dieno, e outros componentes estão atrelados à forma que os dois reagentes vão reagir, assim, assim ou assim, assim, certo? Vou explicar com mais detalhes aqui, em termos de estrutura. Aqui tem um exemplo aqui de uma reação entre aqui a gente tem o dieno, aqui a gente tem o dienófilo. E aqui o mecanismo a gente pode, tanto faz, via de regra a gente parte, muitos livros partem do dienófilo, formando uma ligação, e depois o par de elétrons aqui desce para formar uma dupla aqui, e essa par de elétrons vai formar uma ligação aqui. Então a gente tem aqui esse produto. Tá? Existem reações que ocorrem até em temperaturas bastante, sem condições muito enérgicas, que a gente diz, né? Nesse caso aqui, a reação ocorreu numa temperatura branda por causa justamente dos grupos substituintes do dienófilo ou do dieno. Aqui eu tenho uma carbonila. Carbonila a gente sabe que puxa elétrons, certo? Torna esse carbono mais eletrofílico e, por consequência, ele vai puxar elétrons também através das ligações sigma. Como aqui a gente tem uma ligação dupla, a gente pode até desenhar uma estrutura contribuinte de ressonância aqui, certo? Foi o que ele fez aqui no livro. Slide, desculpa. Isso faz com que esse carbono aqui, que é esse aqui em vermelho, ele tenha uma densidade de carga positiva aqui. Tá? Isso faz com que a reatividade aumenta. Então, no caso do dienófilo, quanto mais a presença de grupos que retiram elétrons e torna esse carbono mais deficiente, facilita esse ataque aqui, ó, do par de elétrons para atacar e formar essa ligação. A mesma coisa acontece com o dieno, só que de uma maneira um pouquinho contrária. Então aqui a gente tem um efeito retirador de elétrons, né? Tá tirando elétrons aqui desse sistema. E aqui grupos que doam elétrons para o dieno vão também ajudar a tornar esse par de elétrons mais nucleofílico para reagir com o nucleófilo, com o dienófilo, certo? Então, por isso que aqui a gente chama de dienófilo. Ele tem uma afinidade com o dieno, tá? Porque ele tem, quanto mais positivo, mais reativo. Aqui está como exercício, mas eu vou fazer aqui com vocês para não perder muito tempo na aula. Eu tenho aqui o butadieno e esse dienófilo aqui, que é a acrilonitrila. Aqui é simples, né? 1, 2, 3, 4. Aqui 1 e 2. Eu vou formar a reação. Então, eu vou desenhar a resposta aqui em cima. Eu vou formar um anel de 6. A dupla vai ficar aqui entre esses dois. E eu vou ter um CN aqui.
O lance aqui que eu criei, nesse caso aqui, esse carbono agora ele está com quatro substituintes diferentes. Então eu criei um carbono assimétrico. Uma coisa é que nesse caso aqui eu vou ter 50% dos dois. Tá? A reação de Diels-Alder clássica, ela não distingue um enantiômero no outro, ou seja, não é enantioseletiva. Muito menos enantioespecífica. Enantio seletiva. Existem condições modernas de Diels-Alder que você pode colocar um catalisador quiral ou um indutor quiral que pode direcionar a reação mais para um do que para o outro, tá? E existem pesquisas bastante muitos grupos estão pesquisando a possibilidade de ter algum catalisador que faça com que essa reação seja mais seletiva para um lado do que para o outro. Tá? Vamos analisar aqui a questão da estereoespecificidade na questão da estereoquímica dos reagentes. No caso do dienófilo, eu tenho um dienófilo com geometria definida, cis, ou seja, eu estou reagindo só com cis. E vou reagir com esse dieno comum, butadieno. Na hora de fazer a Diels-Alder, eu vou ter, se você parte de um dienófilo cis, a reação é estereoespecífica e não estereoseletiva, porque essa reação só leva aos produtos cis. Partindo de geometria cis, você vai levar ao produto cis. Partindo de geometria trans em relação ao dienófilo, você vai ter um produto trans. O que seria estereoseletiva? Seria se a reação levasse a partir do cis a possibilidade de ter cis e trans como produto. Como a reação só leva o cis, leva só o cis e o trans só leva o trans, é uma reação estereoespecífica, tá? Isso confunde muito questão de especificidade e seletividade. Seletividade só vai acontecer se o mecanismo permitir a formação tanto do cis como do trans. Se der mais cis do que o trans, ou der mais trans do que o cis, eu estou lidando com uma reação estereoseletiva. Agora, como a geometria só leva apenas um produto de uma geometria específica, por causa da geometria específica do reagente, é uma reação estereoespecífica. Apesar de que, de novo, aqui eu estou formando uma mistura racêmica. Porque, de novo, ela não é enantioseletiva. A mesma coisa acontece na questão do dieno. Analisando a estereoquímica do dieno, também, se você tem um dieno com essa estereoquímica definida, o que que eu tenho aqui? Eu tenho um trans, trans. Quando você tem duas duplas, você tem que chamar isso aqui de trans-trans. Ou cis-trans, ou trans-cis. E aqui eu vou ter, o que que eu estou tendo aqui? Eu tenho uma mistura racêmica de dois produtos onde os grupos estão apontados no mesmo lado. Cis aqui e cis aqui. É porque que eu estou chamando trans em relação a essa dupla e trans em relação a essa dupla. Mas você vê que a estereoquímica do produto não permite que esses dois grupos fiquem apontados em lados opostos. Eu estou falando bem por cima porque tem muita coisa de Diels-Alder, tá? E se eu colocasse então os dois grupos, professor? Se eu colocasse os dois grupos apontando, não apontando em lados opostos, mas no mesmo lado. Então seria o caso aqui do ciclo pentadieno, que é muito usado em Diels-Alder, né? No caso anterior, eu tenho os dois grupos de hidrogênio apontados para cima, né? Eu tenho agora os dois grupos de hidrogênio apontados para a direita aqui, certo? E perceba que esses hidrogênios agora estão apontados para cima, tá? E aqui apontados no mesmo lado. Então, qual que é a regra aqui, pessoal? Eu estou esquecendo da regra, estou enrolando vocês. Quando você tem os dois grupos aqui, ó, apontando no mesmo lado, eles estão apontando os dois para a direita, né? Tá? Esses dois grupos no produto eles vão estar apontados no mesmo lado, seja para cima ou seja para baixo. Tá? Então, isso diz também uma reação estereoespecífica. Não tem como
Esses dois grupos, eles parecem ser cis, né? Que estão apontados no mesmo lado. E aqui também estão apontando como se fossem cis aqui e cis aqui. Então, no caso aqui, eu tenho um CH2, certo? Então, esse CH2, obviamente, eles vão estar apontados no mesmo lado também. Então, aqui, ó. Aqui estão os dois hidrogênios. Apontados no mesmo lado. Os dois hidrogênios para baixo. Mas aqui a questão é outra agora. Já estou mudando um pouco de outra propriedade da reação de Ansaldo, que é a questão do produto endo e exo. Fizeram vários estudos de laboratório e mediram a proporção dos dois produtos possíveis dessa reação aqui. Então, quando você tem aqui o dieno e o dienóflo, eu vou numerar aqui 1, 2, 3, 4. Eu vou continuar aqui com a numeração 5, 6, né? 1, 2, 3, 4. Eu vou formar uma ligação entre o 1 e o 5. E o 4 e 6, certo? 5 e 6. Tá? Como eu tenho agora esse grupo a mais aqui, certo? Esse CN pode estar tanto apontado para baixo como para cima. Isso está muito relacionado a como se a gente tivesse, se vocês olharam minha câmera de novo, como se estivesse reagindo assim ou assim, tá? Então eu não sei se ele vai estar, ele pode reagir desse jeito ou ele pode reagir desse jeito. E você vai ter uma proporção então desse aqui ou desse aqui. Os dois grupos apontando no mesmo lado. Quando os dois grupos estão apontados no mesmo lado, na mesma direção, certo? Os dois para cima, a gente chama esse aqui de produto exo. E quando você tem os dois substituintes apontados em lados opostos, um para cima, outro para baixo, a gente tem endo, tá? Então, em direções opostas. E empiricamente descobriu-se que dá mais produto endo do que o produto exo. Qual que é o motivo disso? Isso está atrelado muito ao mecanismo em termos de orbitais moleculares. Eu acho que quem tiver muito interesse, quem trabalha muito com o Diels-Alder, vale a pena vocês tentarem entender o que que forma mais produto do endo do que o exo, tá? Isso está muito atrelado ao grupo substituinte está mais pro lado de dentro do que pro lado de fora, tá? Então, a princípio, se a gente usar a regra do produto aí com os modelinhos, é como se ele tivesse mais assim, reagindo mais desse jeito do que com o grupo para fora, tá? Então, se vocês olharem, é que eu não tô com 5 pedadinho, tá? Mas assim, ó, você vê que um grupo vai ter que estar apontado para um lado e o outro para o outro. Ah, então, se vocês olharem minha câmera de novo, eu poderia estar reagindo assim ou assim, certo? E a regra diz mais ou menos como esse CH2 aqui que está apontando para cima e esse CN vai ficar apontado para baixo, é mais fácil acontecer com o CN voltado para dentro do dieno, tá? Então, é como se ele tivesse assim. Se eu estivesse reagindo assim, os dois grupos vão ficar. A tendência dos dois grupos ficarem apontados no mesmo lado. Então, desenhando visualmente, geralmente a gente põe o grupo mais pro lado esquerdo, lado de dentro do dienóflo. Do dieno, desculpa, porque quando você imaginar o biciclo, esse grupo vai ficar para baixo e esse grupo aqui vai ficar para cima. Então, vai ficar mais ou menos assim, ó. Tá? Ao invés de assim, porque assim os dois grupos vão estar apontados no mesmo lado. Aí a gente vai estudar um pouco melhor isso aqui. Tá? Essa reação tem. O outro motivo de eu gostar muito dessa reação é justamente por causa dessas propriedades aí. Então, em termos de estereoquímica, de regioseletividade, tá? Vou fazer mais um. Analisando agora a questão da regioseletividade, pessoal, eu tenho aqui a reação que eu justamente eu montei um modelinho para mostrar isso, tá? Essa questão da regioseletividade está mais atrelada à forma que
os grupos substituintes vão reagir. Como assim? Eu tenho aqui o dieno, que é igual ao que está do slide. Eu tenho o dienófilo, que é o mesmo também do slide, certo? A gente acabou de ver a regra do produto eno, que está muito atrelado se vai reagir de assim ou de assim, certo? Só que existe a questão ainda se a reação vai acontecer com os dois oxigênios perto ou com os dois oxigênios longe. Ou os dois grupos substituintes perto ou os dois grupos substituintes longe. Então a regra do produto endo é mais isso ou isso, certo? Assim ou assim. E parece que é mais assim, certo? Agora, a questão da regioseletividade é para dizer se vai reagir assim ou assim. E aqui tá, nesse slide está mostrando justamente isso. Então, se os dois oxigênios, os dois grupos aqui, os dois oxigênios reagirem perto um do outro, a gente vai ter isso aqui, ou seja, vem do OCH3 reagir aqui e do aldeído reagir aqui. Dá isso. Agora eu posso ter também o OCH3 reagir aqui ou o O aldeído reagir embaixo, de ponta cabeça, tá? Ou invertendo o outro, tanto faz, tá? E aí vai ter essa diferença aqui com o OCH3. Aqui colocou o OCH3 para baixo, né? Então melhor vamos redesenhar aqui. Então mantendo o dienófilo para cima, invertendo o dieno para baixo, certo? Reagindo aqui, você vai ter esse produto aqui. Qual que dá mais? Também existe um estudo dizendo qual que forma mais. E existe uma regra bem simples, tá? É o que eu tava falando, tá aqui no slide, esqueci. Então você pode reagir desse jeito ou desse jeito. E aí você vai ter dois produtos diferentes, ó. Um perto do outro e outro com os grupos substituintes longe de um carbono. A abstração que a gente faz imaginar isso como fosse um aromático, né? Se a gente imaginasse isso um aromático, a relação entre esses dois substituintes lembra um substituinte orto de um anaromático, certo? Para quem não está entendendo o que eu estou falando, quando você tem um composto aromático, os dois grupos são vizinhos, a gente chama de orto. E quando você tem os dois grupos separados por um carbono, a gente tem um meta. E quando a gente tem os dois substituintes separados, carbonos opostos, a gente tem o para. Essa regrinha para dizer quem forma mais, geralmente forma mais do orto, tá? Em relação ao meta. Esse lembra um pouco meta, né? Mas geralmente o orto é mais formado. Qual que é o motivo disso? Tá aqui, tá? Por que que forma mais esse que parece um orto de substituído? Se vocês colocarem as densidades de cargas, vocês vão perceber que o oxigênio aqui menos, mais, menos, mais, menos. Ou, se você desenhar as estruturas contribuintes de ressonância, põe aqui, aqui, por exemplo. O que que você vai ter? Você vai ter um oxigênio positivo e um carbono negativo aqui. Então, quando você tem essa estrutura contribuinte de ressonância, significa que esse carbono tem densidade de carga negativa. E aqui a gente tem a densidade de carga positiva que a gente já viu lá atrás. Então, olha só como o densidade de carga negativa e positiva estão mais perto nessa conformação do que se eu colocasse de cabeça para baixo. Se eu colocasse esse grupo de cabeça para baixo, o delta mais ficaria perto do delta mais, que não é muito favorecido. Então, como as deltas de cargas opostas estão mais próximos nessa disposição, nessa conformação, a reação vai acontecer melhor desse jeito. Então, por isso que vai levando preferencialmente esse produto aqui. Uma coisa que não responde aqui nessa análise de regioseletividade é a questão do cis-trans, certo? Eu formei aqui um composto cíclico com dois substituintes.
Como estão esses dois substituintes? A relação entre esses dois substituintes. Será que os dois estão apontados no mesmo lado? Ou será que eles estão em cis? Ou será que esses dois grupos estão apontados em lados opostos? Trans. Como saber isso? Para a gente saber isso, porque parece aquela regra do produto endo. A regra do produto endo não funciona não só em sistemas fechados, mas em quando você tem um dieno de cadeia aberta e um dieno off de cadeia aberta também. Como que eu visualizo essa regra do produto endo aqui? Eu vou ter que fazer um. Então, de novo, esse é o melhor exemplo, é a reação mais que dá mais para explorar, tá? Aqui. A gente viu agora por que que o aldeído reage melhor. Opa, CHO. Com o aldeído perto do carbono do oxigênio ou longe do oxigênio. Então a gente sabe que é por aqui. Certo? Beleza. Então sei que vai formar o OCH3. CHO. Tá? E a dupla está aqui. Agora, como saber se vai estar. Tá Esses dois vão estar em cis ou em trans. Para saber se está em cis ou trans, a gente reage como se estivesse reagindo. Então a gente vai ter que descobrir se reage melhor assim ou assim. E a gente viu lá atrás que quando esses dois grupos aqui, os dois hidrogênios estão apontados no mesmo lado, certo? Esse grupo costuma ficar na direção oposta. Vamos voltar aqui no exemplo do ciclo pentadieno que a gente vai ver melhor, tá? Os grupos que estão apontados para a direita e não para cima ou para baixo, eles vão ficar em direção oposta ao substituinte, certo? Então, quem são esses dois grupos aqui desse exemplo que eu coloquei aqui? E eu apaguei lá. Isso tudo bem. Os dois grupos que estão apontando no mesmo lado, ó, são hidrogênios. Então, aqui eu tenho um hidrogênio e aqui eu tenho outro hidrogênio. Tá? Tenho dois hidrogênios aqui, certo? Esses hidrogênios aqui, ó, principalmente esse e esse, eles vão estar apontados no mesmo lado. Tá, professor, mas aqui eu não tenho outro grupo aqui para diferenciar. O grupo substituinte, tá? Os grupos que estão à direita, eles vão estar no mesmo lado. Então significa que esse grupo aqui e esse grupo aqui também vão estar apontados no mesmo lado. Então esses dois aqui estão aqui. Isso vai fazer com que a relação entre esse grupo aqui e esse grupo aqui estejam apontados no mesmo lado, por causa da regra do produto endo. Talvez não tenha explicado direito. Vamos lá. Esses dois grupos aqui, o do CH2, certo? Ficam apontados. Estão à direita do dieno. Ele vai ficar numa estereoquímica oposta. A regra do produto diz que esses grupos aqui que estão apontados para a direita, eles vão estar no sentido contrário ao substituinte do dienóforo. Certo? Então, se eu tiver um grupo aqui, vamos chamar aqui de X. Então, o X aqui, ele vai ficar apontado para baixo, no mesmo lado que está apontado o substituinte. Então, via de regra, se você tem um grupo apontado para cima aqui, ó, ele vai estar no mesmo lado do grupo do substituinte de enófilo. Eu vou pedir para vocês estudarem, porque eu mesmo estou confundido. Esses dois grupos estão apontados no mesmo lado, então significa que esse grupo aqui vai estar apontado no mesmo lado desse. Então, a relação desses dois vai ser essa. Essa mais o enantiômero dele. Tá? Então a relação para esse exemplo aqui, usando a regra do produto endo, é cis. Ok? Deixa eu me esforçar mais uma vez aqui. Então, quando vez você fazer uma reação de Ausdorff envolve a estereoquímica, geralmente você. Vamos colocar x aqui, y, a. B. E aqui você tem um dienófilo, vou colocar
Vou colocar um, vou chamar de C, vai. Vou chamar de Z. Certo? Então existe a relação da estereoquímica, da regioseletividade. Se esse grupo for eletroretirador, se esse grupo for doador, eles vão reagir um perto do outro. Isso já exclui o Z tá de ponta cabeça, certo? E tem a questão da regra do produto endo. Então, geralmente, a gente põe o grupo retirador do mesmo lado e põe aqui os grupos, os poli-hidrogênios aqui, tá? Então, A e B e esses hidrogênios vão estar apontados no mesmo lado, enquanto que X e Y também vão estar apontados no mesmo lado. Então, quando a gente constrói a molécula do produto, aqui eu vou ter X, A, Y, B, e aqui eu vou ter Z, certo? Pela estereoquímica aqui do dieno, X e A e B estão apontados no mesmo lado, então eles vão estar apontados no mesmo lado. Então vai ser cis entre A e B. E pela regra do produto endo, o Z ele vai estar no mesmo lado do X, tá? Então se o A está para frente, o X está para trás e o Z então também vai estar para trás. Você vê que complicado? Então, se eu ainda complicar aqui, eu colocar um grupo W, nada a ver aqui, o W está em trans com Z. Então, ele vai estar em trans com Z aqui ainda, da estereoespecificidade. Você vê que quantos centros estereogênicos eu estou criando aqui? Eu estou criando no mínimo 4 centros estereogênicos, carbonos assimétricos aqui. E essa reação é bastante estereoespecífica, por causa. Dúvidas? É uma reação que tem bastante características e vale a pena vocês derem uma olhada nessa questão da estereoespecificidade e na regioseletividade da reação de Ewald. Sem falar do mecanismo em termos de orbitais moleculares. Tá? Eu vou falar rapidamente, pessoal, porque já são 11h20. Vou falar rapidamente das reações de formação de alcenos. Antigamente a gente só tinha a reação de Wittig. Para preparar, existem várias outras reações de formação de duplas, né? Desidratação de álcoois. Você pega um álcool e desidrata, né? Tira água. Existe a desidrologenação também, que você consiste em você pegar um X, pegar uma base, uma reação ácido-base, né? Elimina também para formar dupla. Mais BH mais X menos hidrogenação parcial de alcinos, ou seja, parte de um alcino. Você faz uma hidrogenação usando o catalisador de Lindlar, você pode ter esse ou o trans. Condensação aldólica, onde você tem o produto final, na verdade, uma enona, e assim vai. E aí surgem outras reações de olefinação. As duas principais aqui que eu vou falar rapidamente é a Wittig e a metátase, tá? Por que que eu vou falar da Wittig e metátase? Wittig ganhou o prêmio Nobel em 79 e a reação de metátase em 2005. Em termos de química verde, a reação de Wittig é muito ruim, tá? Apesar de ser uma reação muito interessante, muito elegante, é uma maneira de você transformar cetonas em alcenos. Só que você precisa de uma elida de fósforo. Tá? E o mecanismo ocorre em cinco etapas. E aí, o mecanismo dessa reação também é bastante interessante. Não é tão. Ele é trabalhosa, mas não é tão difícil, não. A primeira coisa ocorre quando você reage. Você precisa preparar esse sal de fosfônio, que é o reagente para a formação da elida. Então você faz por partes a reação se for na bancada. Você faz o sal de fosfônio utilizando uma trifenilfosfina, uma trioalquifosfina e um haleto de alquilo. Então ocorre uma SN2, forma um sal de fosfônio. Beleza, primeira parte está feita. Agora, você vê que esse sal de fosfônio você precisa ter um carbono com hidrogênios. Por que eu digo isso? Porque a próxima etapa é pegar esse sal de fosfônio e reagir com uma base forte. Aqui pode ser uma base que consiga abstrair esse hidrogênio ligado a um carbono.
E aí o par de elétrons vai ficar nesse carbono aqui, na forma de carbono menos. Tá? E aí sim, agora eu tenho uma elida de enxofre, de fósforo. Falo enxofre, mas é de fósforo. Tá? Aqui, esse CH2 vai ser justamente esse CH2 aqui que vai trocar de lugar com o oxigênio. Então, de alguma forma, esse oxigênio vai sair e vai entrar esse CH2. Na verdade, esse CH2 não necessariamente só CH2, tá? Se esse aqui for um R, aqui eu posso ter um alceno, não só um alceno terminal, mas um alceno geminal. E aí, como você formou agora um carbono rico em elétrons, ele vai ser o nu. E esse carbono aqui vai ser o E, o eletrófilo. Então, rico ataca pobre, par de elétrons vai para o oxigênio. E aqui tem a parte mais elegante da reação. Após o ataque ao composto carbonílico, você forma essa betaína. Tá? E O menos reage com oxigênio e fósforo. A ligação fósforo-oxigênio é bastante, bastante forte. Então eu formo uma ligação fósforo-oxigênio e formo esse anel de 4 aqui, que a gente chama isso de oxafosfetano. E aí, para isso aqui leva a isso, e depois disso leva a isso. Tá? O CH2 aqui. Então ocorre uma troca, uma eliminação desse grupo, quebrando a ligação carbono-oxigênio, vai agora virar fósforo, dupla oxigênio, e essa ligação fósforo-carbono vai virar dupla, levando à formação do alceno, e isso aqui como subproduto. Por que que isso aqui não é verde? Porque muitas vezes isso aqui é um resíduo, certo? A gente está interessado nisso aqui. E esse aqui, então, vira resíduo. Só que a massa molecular desse é maior do que a massa molecular do produto. Olha que estranho. Então, por isso que eu não considero isso uma reação verde, porque o resíduo, muitas vezes, o produto pesa menos que o resíduo, né? Então, o produto é quase que o resíduo. Quer dizer, em termos de massa, a massa do produto é insignificante em termos da massa desse resíduo. Então, em termos de química verde, é uma reação muito ruim. Mas era uma reação que ganhou o prêmio Nobel, mesmo assim. Tem algumas características dessa reação que, dependendo da estrutura do sal de fosfônio, né, principalmente em termos eletrônicos, ela pode levar a alceno cis ou alcenos trans. Vai depender muito, então, da cara desse sal de fosfônio. Via de regra, quando você tem o carbono menos, né, ligado perto a uma carbonila, a gente diz que é uma elida estabilizada. Ela pode ser estabilizada por ressonância, e quanto mais estável essas elidas, mais propensa ela fazer um alceno com configuração E, que é parecido com a configuração trans. Agora, quando você tem uma elida não estabilizada, formada basicamente por carbonos, cadeias carbônicas, tá? Aqui eu tenho um carbono ligado a um carbono, aqui tem um carbono que não consegue ser deslocalizado, né? Aqui também. Então, como eu não consigo deslocalizar essa carga negativa nem aqui, eu formo mais o Z. Como aqui e aqui eu tenho uma carbonila, eu consigo desestabilizar um pouco mais essa carga negativa, deslocalizar essa carga negativa por ressonância, por isso acaba levando mais ao alceno E. Então, se você está realizando uma síntese de um alceno por Wittig e você quer um alceno Z, prefira usar uma elida não estabilizada. E se você for fazer um alceno E trans, prefira elidas estabilizadas. Existem outros fatores também em termos de ser mais o Z ou E.
Aqui a gente está falando de seletividade, então essas seções sempre vão levar um pouco do alceno Z ou do outro alceno, apesar daqui ter dado só esse, né? Não dá para dizer que essa reação, em termos de mecanismo, vai dar só um ou outro. Em termos de mecanismo, essa parte final aqui, você pode ter os dois tipos de alceno. Aqui era para explicar por que que o não estabilizado dá mais o Z e o estabilizado dá mais o E, certo? Isso tem a ver um pouco com a estereoquímica da, principalmente da oxafosfetano, certo? Tem a ver um pouco com a reversibilidade das ilidas não estabilizadas. Isso aqui eu vou pular, pessoal, que senão vai prolongar muito tempo aqui. Tá? Tem um pouco a ver com a conformação para formar um alceno Z. Essa oxafosfetana precisa ter os dois grupos apontados no mesmo lado, né? Para que isso aconteça, o ataque entre a ilida e a carbonila precisa ser perpendicular. Os grupos estarão mais afastados. Eu poderia ter isso aqui ou com a fenil para cima, né? Lembra muito a reação de Diels-Alder que a gente discutiu hoje. Porque o fenil aqui está para baixo e não para cima. Quando você tem um grupo mais volumoso à esquerda, a gente põe a fenil lá para baixo, que é o modo de tornar, por causa também do grupo volumoso da trifenilfosfina, esse fenil fica para baixo e esse R fica para baixo. E aí, quando você forma a oxafosfetano, esses dois grupos ficam no mesmo lado, por isso que leva ao Z. Agora, quando você tem uma ilida estabilizada, a formação da oxafosfetano é mais reversível. Então, o isômero trans já é mais estável em termos de termos estéricos, e aí acaba formando melhor o alceno E. Eu só vou encerrar a aula falando da metátase de olefinas, que é a reação de meu primo 9 mais recente. Para falar de metátase, pessoal, eu preciso fazer um disclaimer aqui, falar dos carbenos. É uma química bastante interessante. Em laboratório, ele quebra muito galho, principalmente o pessoal de produtos naturais, por exemplo, que eles precisam rapidamente transformar, por exemplo, um ácido carboxílico num éster metílico. Em laboratório, para você fazer isso, você poderia pegar o ácido, transformar no cloreto de ácido para ele ficar mais reativo. Jogar metanol em meio básico para você ter a formação do éster metílico. Só que a gente vê aqui que nesse reagente ele tem vários grupos sensíveis à base. Se você jogar a base aqui nesses carbonos alfa carbonílicos, você pode racemizar, epimerizar esses centros aqui. Então não é um jeito muito legal. Tá? Então essa base pode prejudicar a estereoquímica do seu reagente. E você pode ter reações de epimerização. Existe um reagente que você faz na bancada relativamente perigoso, que é o diazometano. O diazometano, ele é essa estrutura aqui, tá? Ele é o carbeno mais simples, tá? Tendo em vista esse grupo de saída bastante fácil de sair, né? Que é o N tripla N simples com carga positiva. Esse é um grupo de saída muito fácil, né? Muito estável. E aí você forma o CH2, que é o carbeno, que ela tem essa estrutura aqui, ó. Então esse carbeno, ele realiza reações bastante interessantes. Uma delas é inserir em ligações OH e fazer transformar alcenos em ciclopropanos e até mesmo inserir um carbono numa ligação CH. O problema do diazometano é que ele é bastante tóxico e explosivo. A vidraria que a gente tem que fazer, tem que usar para fazer o diazometano, tem que ser uma vidraria sem juntar sinterizado, porque qualquer atrito pode causar explosão.
E por que isso tem a ver com a metástase de olefinas, com química de Alcenos? Porque a química de Alcenos, os catalisadores utilizados para essa química de metástase, envolve complexos de rutênio e eles formam complexos com carbenos, e esses complexos aqui são os reagentes principais para essa metástase de olefinas. O interessante desses complexos são formas estáveis de carbenos. Certo? Esses catalisadores, você pode colocar na geladeira que não vai degradar. E ele faz uma reação muito interessante graças ao metal rutênio, que é a metástase de olefinas. Como que funciona? Aqui está o catalisador de Grubbs e aqui eu tenho um reagente orgânico com duas olefinas aqui, dois alcenos. O nome olefina é mesmo para quem é a mesma coisa que alceno, tá? Então, se você tem uma estrutura parecida com essa, o que que vai acontecer? Isso aqui é o carbeno ligado no rutênio. Se você misturar isso aqui em quantidade muito pequena, em termos catalíticos, 2 mol por cento, você vai formar um produto que é esse daqui. E se a gente imaginar aqui o subproduto, o etileno, tá? São justamente esses dois CH2 aqui das duas pontas. Então, o que aconteceu? Houve uma troca aqui, certo? A reação de metástase de olefinas funciona se como se fosse um par aqui AB e um par aqui CD. É uma troca de casais, né? Metástase tem muito, lembra muito o conceito de dupla troca. Se você tem uma dupla aqui e uma dupla aqui, e você troca os pares, é como se você trocasse o A com D e o B ficasse com C. Então no final eu tinha AB, no final eu vou ter BC e AD. Quem que é AD? É esse aqui. Quem que é o B e o C? Eu vou fazer uma dupla entre o B e o C, que é esse aqui. Aí é a reação simples, é uma reação que funciona no laboratório. É uma reação que é aplicada em escala industrial, indústria farmacêutica utilizam muito essa reação. E o mecanismo é bastante. É uma reação muito elegante também. Tá? Qual que é o mecanismo disso? O complexo de rutênio, ele se aproxima em uma das duplas e ocorre uma reação que a gente chama de cicloadição 2 mais 2. O par de elétrons desse carbeno reage com o par de elétrons do alceno e forma um intermediário. De um anel de 4 e ocorre uma mudança de pares já aqui nesse intermediário, tá? Então é como se fosse forma um anel de 4, desfaz o anel de 4, forma um anel de 4 e desfaz o anel de 4. Nesse vai e vem, né, você pode levar a volta o reagente ou você pode levar a isso aqui, ó, trocar a dupla. Então, se isso acontecer, você vai perder o rutênio, vai trocar de ligante, que era esse carbeno aqui, ele vai se ligar ao reagente. Ele vai estar enxergando agora outra dupla. Então, ele trocou um parceiro, agora ele vai atrás de outro parceiro. Então, de novo, vai formar outro anel de 4 e vai desfazer o anel de 4. Nesse vai e vem, ele pode voltar para cá, ficar com o mesmo parceiro que ele tinha antes, ou ele decidir e ficar com esse outro aqui. E aí, se ele decidir ficar com o CH2 da ponta, vai fechar o produto, e aí você vai ter o produto da metástase. Então, o mecanismo dessa reação, graças à química do rutênio, certo? Ele complexa com duplas. E vai e volta, uma reação de vai e volta. E nesse vai e volta, ou ele volta para o reagente, ou ele pega outro par, outro carbono, e acaba formando essa dupla ligação. Tá? Então, resumindo, ele complexo com a dupla, ele estava complexado com esse, né? Esse produto que vem daqui, pessoal, não estou resumindo, não, estou continuando, né? Ele continua como catalisador, por isso que você não precisa.
de quantidade estequiométrica. Isso aqui ainda é reativo, vai pegar outro reagente e vai fazer tudo de novo. Vai liberar o CH2 para atacar o próximo reagente de cadeia aberta. Tá? Existe a questão da seletividade, que está atrelada ao ruteno entrar formar um quadradinho aqui ou um quadradinho aqui. Via de regra, o metal entra mais aqui do que aqui. Porque se ele entrar aqui, ele volta a formar o reagente. É uma reação de equilíbrio. Então a reação vai ter prosseguimento quando o ruteno entrar aqui no lado mais substituído. Tá? Aplicações da reação de metades de olefinas. É fazer reações desse tipo aqui, ó. Você quer fazer essa macrolactona. Por meios comuns é muito difícil você fechar uma lactona gigante. A grande chance dessa macrolactona, se você partir do ácido e do álcool, é ele reagir de forma cruzada e não de forma intramolecular, ao invés de do que forma intramolecular, né? E essa reação é bastante seletiva, né? Seletiva exclusivamente para duplas. Eu tenho vários grupos funcionais ésteres. Eu tenho um aromático. Eu tenho grupos com estereoquímica definida. Ele não mexe nesses grupos funcionais. Só mexe nas duplas para pegar duas duplas e transformar em uma, né? Como se fosse uma porta aberta se fechando. Ele não faz só essa reação, tá? Ele pode pegar duas duplas de reagentes diferentes e não precisa ser de cadeia intermolecular. Você pode pegar dois compostos diferentes e fazer uma dupla. Tá? E a gente vê isso muito em reações de polimerização também. Tudo bem, pessoal? Eu falei rápido aqui essa última parte, mas eu queria só adiantar isso. E quando eu for falar de catálise ou das reações das sínteses clássicas, aí pode ser que eu volte a falar um pouco disso aqui, que é a química de organometálicos. Que tem a ver com esses dois prêmios nobres aqui. A reação de Grignard, que está muito atrelado ao metal magnésio. E o prêmio Nobel de 2010, as reações nome de Heck, Suzuki e Negishi, que está muito atrelado ao paládio. Tá, isso eu vou deixar para as próximas aulas. Vai aparecer aí no decorrer das próximas aulas, principalmente quando falar de sínteses e de catálise.